Olha, a importância agora desse tema nessas eleições, como ela está sendo aplicada em sua plenitude, é demonstrar que a relação eleitoral ela passa sim por uma relação política e de uma concepção de Estado Democrático de Direito. Então nós não podemos interpretar a lei da ficha limpa como apenas um ato de império que venha a buscar repressão ou trazer questões que partam da presunção de que todo candidato, de todo processo eleitoral é uma presunção de corruptos e de quem não quer, só quer estabelecer mecanismos de desvios públicos. Né? A importância dela é para exatamente a partir da sua elaboração, é estabelecermos que reafirmados o Estado Democrático de Direito e, portanto, a sua interpretação tem que ser a partir dessa concepção de que a presunção é de inocência, de que os candidatos são inocentes, não têm intenção de burlar a legislação ou mesmo fazer desvios públicos. É estabelecer que aqueles que estão ali realmente têm intenção e vocação para a política. Então, essa arrecadação é algo que, como o nosso sistema de financiamento é eminentemente privado, a parte de público, a partir dos fundos partidários, né, mas, no seu grosso modo, ele é de iniciativa privada, a intenção é trazer um equilíbrio entre os concorrentes. Por isso, a importância de uma prestação de contas e a importância de que o sistema de arrecadação e aplicação seja o mais aberto e democrático possível. Essa é a finalidade para trazer uma igualdade entre os concorrentes, não ter um aporte financeiro muito maior para determinado candidato em detrimento do outro. Por isso que há os seus limites da arrecadação, os limites das doações, né, tanto da pessoa física como pessoa jurídica. Existem as fontes vedadas que são impedidas, são empresas e pessoas que são impedidas de fazer a doação de campanha, né, exatamente para trazer essa possibilidade e essa transparência no ato da doação. A prestação de contas hoje tem um papel fundamental de garantir essa democratização e um equilíbrio nas relações políticas no processo eleitoral.